Março de 2022, Casa Natesso Catanha, entidade filantrópica localizada no sítio Poço da Lama, na zona rural de Santa Cruz do Capibaribe, no agreste do estado de Pernambuco. Eu vou contar essa história para você que está me acompanhando agora. E para saber mais dessa entidade, eu converso com o Léo Lima, que atualmente está à frente da casa. Léo, como é que começa a sua história, Léo Lima e a Casa Natesso Catanha? Olá, Jota, todos os ouvintes né, e todos os telespectadores aí da Santa Cruz Online. Começa eu vindo trabalhar com o Natésio aqui. Eu era cantor da banda Pet Serra, nosso amigo Natésio ele me fez esse convite para vir ajudar ele aqui na casa e a gente foi ficando, ficando até que foi descoberto que o nosso amigo Natésio infelizmente estava doente. E por escolha da comunidade, através de, de órgãos de justiça. Na assistência social. Escolheram que eu ficasse cuidando da casa. E graças a Deus estamos aí já, quase cinco anos já à frente da casa já. Então após a morte do Ateste, você assumiu? Isso, isso. Hoje a gente está aqui à frente, hoje estamos com 16 residentes na casa. Né? Estamos aí tentando ajudar a população da melhor forma e da forma que a gente pode fazer. No começo foi difícil? Ainda hoje é difícil. Ainda hoje é difícil por conta de Não que a gente faça em busca de reconhecimento, mas a gente gostaria que mais pessoas reconhecessem esse tipo de trabalho. Não só a casa de apoio na Tess Catanha, porque tem várias. Né? Nós que coordenamos uma casa dessa, a gente sofre muito em questão de, de, de falta de apoio de comerciantes, falta de apoio de alguns órgãos públicos. E isso acaba afetando um pouco o nosso trabalho, mas Hoje a gente está tendo aí uma equipe muito boa da assistência social, né? A equipe da assistência social, graças a Deus, está abraçando a nossa causa. Eu posso até citar aqui o nome da secretária Dona Ivone, que graças a Deus abraçou muito aqui a nossa casa. Estamos fazendo é, o máximo para dar uma melhor qualidade de vida para eles, e... mas ainda está se arrastando. Ô Léo, como é que funciona o trabalho de vocês aqui? Olha, a gente trabalha na recuperação de pessoas alcoólicas, variáveis né, dificuldades. Pessoas em estado de rua que não tem onde ficar, pessoas que, que, é, acidentadas que estão na rua sofrendo. Né. A gente está em, em companheirismo com a Secretaria de Ação Social e eles fazem a questão do acolhimento. Devido à pandemia, a gente só recebe pessoas testadas, Covid. E eles fazem o um acolhimento, fazem esse processo e traz até a gente, né? E a gente faz esse acolhimento com as pessoas. Tem um limite de pessoas para receber aqui na casa? Olha, veja o que, é que acontece. É, como a gente é uma casa filantrópica que não tem renda, não tem, é, infelizmente por conta de alguns atrapalhos na documentação, não estamos tendo repasse do governo. A gente está vivendo de doações. Está sendo estabelecido esse limite. Para que não chegue a faltar nada na casa, entendeu? Mas eu queria que meu espaço fosse bem maior para ajudar bem mais pessoas, porque a gente sabe que a necessidade do município é grande, a, a, a demanda é muito grande. Né? A gente, você anda na rua, você é um repórter que está sempre na ativa na rua, vê muitos moradores de rua, muitas pessoas né, que estão naquela situação, e a gente sabe que o, o serviço social quer prestar o serviço, mas infelizmente o espaço é pequeno. Então a gente mantém essa quantia. Hoje estamos com 16, podemos ir até 25. Mas é aquele negócio: vai até os 25, sufocado por conta da questão de manter o espaço. Só recebe homens aqui? Só recebe homens. Só homens. Porque o espaço é pequeno, não tem como fazer a divisória de lado A a lado B, né? Ô, Léo, existe um tempo determinado para cada pessoa passar aqui para se recuperar? Olha, veja, é, o tempo estimado pelo estatuto é 3 meses são 90 dias. Só que é o seguinte: tem pessoas que vêm para cá é, em busca da família, em busca de resolver problemas processuais, é, problemas de documentação e aquele negócio. Tem deles que passam vários, né, chega até ano por conta que não se encontra a família e a gente não pode colocar aquele cidadão na rua. E você já viu muitas pessoas se curarem do alcoolismo? Já, já sim. Eu hoje eu tenho pessoas trabalhando como gerente de padaria. Que estava desenganado de, de família, de amigo, de tudo. Hoje trabalha como gerente de padaria. É, um está se formando engenheiro agora, graças a Deus. Aqui já passou o tenente da aeronáutica, já passou, sabe, todos eles conseguiram recuperar o amor e a confiança da família. Isso né? é gratificante. Demais, cara, demais. Isso pra gente, eu chega a me emocionar, porque. É, a gente vê a pessoa chegar aqui desacreditada de família, de, de, de população, e depois voltar e, e conseguir dar a volta por cima né, e conquistar. Porque o, o que eu sempre falo aqui para eles, o difícil não é você recuperar o amor da sua família, porque isso aí nunca deixa de existir. Mas a confiança é o que é o mais difícil. E qual a importância de Natassio Catanha para essa casa? A importância de Natassio Catanha para essa casa é, é... não existe palavra. Não existe palavra. Ele. Não só foi o fundador, como ele viveu isso aqui. Né? Porque você, você é, abrir uma empresa, você abrir uma casa como essa, fácil. Você dizer que é dono, fácil. Mas você viver aquilo ali é o que é difícil. Natésia, viveu isso aqui é tanto que em, em seu leito de morte, é, nossa amiga Lena Catanha tem essa foto. Foi a última foto que a gente tirou, um pegado na mão do outro. E a única coisa que ele falou foi, cuide do meu povo. E isso, venho tentando fazer durante esses cinco anos. A gente está tentando fazer isso aí. Após a morte dele, você assumiu e já tem uma pessoa que você está preparando para assumir, caso um dia você se ausente? Tem sim, tem sim. Tem o nosso amigo Mário, que está aqui do nosso lado. Meu amigo Mário, que foi um residente da casa. E que, graças a Deus, conseguiu se recuperar. E hoje está sendo um orgulho para a gente. E está nos ajudando aqui na casa. E desse cara aqui eu só tenho a falar coisas boas. Mário, você está pronto para onde assumir essa casa? Pai, estamos aí trabalhando, né? Me recuperando ainda, né? Porque não estou assim, vamos dizer, 100% recuperado. Pode ser que eu saia para a rua aí, como já aconteceu, que eu estive internado, e saí para a rua e voltei a me internar novamente. Mas agora, graças a Deus, tem mais de um ano que eu estou aqui trabalhando com o Leandro, né? O é Lima. Você gosta desse trabalho? Gosto, sim. Gosto muito. Gosto muito, na trabalhando aqui. Estou feliz, estou muito contente, muito satisfeito com o trabalho que vem fazendo aqui. Estamos aí, né? Se um assim dia ele vê que eu estou preparado, a gente vê o que a gente faz, né? Estamos trabalhando junto aí. Ok. Léo, vamos para vamos aqui para o interior? Vamos. Vem para cá, Eduardo. É, me explica como é que o pessoal da família faz para vir visitar. Tô, alguns têm família, outros a gente ainda não conseguiu é, localizar. Hum. E a questão da visita, Jota, por conta da, da pandemia, hum. ela está um pouco dificultada, por conta que, assim, algumas famílias não querem é, cumprir com a norma, né? Sim. Então, o que é que acontece? É, é marcado o dia, hum. né? não pode vir no dia que quer, tem que marcar o dia, para que não aconteça de duas, três famílias vir no mesmo dia e aglomerar, hum. né? Sim. A, gente faz esse, essa, a gente tem essa preocupação com o residentes mas, mas está um está acontecendo sim as visitas só que como eu estou falando é marcado o dia não eu só posso ir tal dia então tá bom aí para que não haja aglomeração e mesmo no dia de visita distanciamento e como você vê todos de máscara inclusive tem um que você assumiu como filho tem tem sim o amigo Rosenildo ali é, não foi com se se tem alguém da família do nosso amigo Rosenildo e, e aparecer a gente fica muito agradecido, mas hoje ele está com meu filho e a gente está aqui cuidando dele. aqui. Né, Miro? Meu grande amigo, Miro. A gente pode conversar com eles? Pode sim. Deixa eu chamar. Seu Dito? Por favor. Seu Dito está há Isso. quanto tempo aqui na casa? Seu Dito vai fazer dois anos estar tá com a gente aqui, mas é por escolha dele mesmo. Ele gosta. Pergunte a ele. Agora, agora. <laughs> Seu Dito, me diga uma coisa. Bom dia, bom dia, Primeiramente é um prazer conversar com o senhor. Faz quanto tempo que o senhor está aqui? De mesma forma. Vou completar dois anos. O senhor é de onde? De Toritama. E tem família? Tem, ao mesmo tempo não tem, né? Hum. motivo de separação e tal, etc. Sabe? E o senhor entrou no álcool, bebia bastante? Muito. Não era pouco, não era muito. Quando chegou aqui, era um alcoólatra? Ah, eu chegar aqui louco. Tá hum. entendendo? Uma espécie, quase um louco. Aí eu agradeço muito a Deus, primeiramente Deus, né? Segundo, Leandro. Que é, é tudo por mim. O Léo, é importante esse relato, né, Léo? Demais, demais, Jota. Porque, assim, são essas pessoas que fazem com que a gente tenha esse gosto, essa, essa disposição para continuar o trabalho. Tem mais alguém para a gente conversar? Tem. José, vem cá, José. José? Esse é do Surubim. Da cidade de Surubim? Da cidade de Surubim. A gente tem pessoas de vários hum. lugares. Tem de Brejo, de, Taquaritinga, que é pão de açúcar, mentor Tama várias pessoas que vêm para cá pra gente. José, tudo bom? Tudo bom. Faz quanto tempo que você está aqui? Dois anos. Dois anos. Dois. Quando chegou aqui era um alcoólatra. Era. Um alcoólatra. E aqui você mudou de vida? Mudei de vida, graças a Pai Leandro. E meus amigos aqui. Leandro que mudou a minha vida. Por que o senhor chama ele de pai Leandro? Eu, como um amor novo com ele. Ele é uma boa pessoa. Você gosta de viver aqui? Eu gosto de viver aqui. Pensa em sair daqui? Penso em vir, mas... Quando tiver mais, melhor, né? Mas eu gosto dele. Eu com meu pai. Eu, eu gosto dele. Ok. Sim. Tem mais alguém para a gente conversar? Muito obrigado, é, viu, José? Sim, Agradeço sim. de coração. Jefferson, agora vamos conversar com o Jefferson. É, o Jefferson é mais recente. O Jefferson faz pouco tempo que está aqui? Faz seis meses já, né? Seis meses Jefferson é um dos, dos que eu falei que está esperando é, a, a equipe da assistência Social para poder viajar para a sua terra. É, é, Jefferson, você é de Porto Alegre? Sou de Porto Alegre. Estou há quatro anos aqui em Santa Cruz, né? E veio e... através de quem para Santa Cruz? Eu vim, eu, eu conheci uma moça pela internet, né? Aí vim, vim, acabei aqui, né? Passei sete anos conversando com ela pela internet e vim parar aqui, né? Santa Cruz. Não me arrependo nem um pouco, mas, né? A vida me deu vários ensinamentos aqui, aprendi muita coisa, né? Aí entrei por vista da cachaça, das drogas, mas graças a Deus, né? Tá eu se recuperando? Tô me recuperando bem, graças a Leandro aqui, a, a, a Mário e ao povo daqui, né? Que eu fui bem recebido aqui e assim eu continuo com cada um, né? Eu ajudo o que eu posso, entendeu? E é assim que, é, que eu vivo aqui, graças a Deus, né? Recuperado. Não totalmente, né? Porque isso aí a gente nunca pode dizer que recuperou totalmente, mas eu sigo, né? Com Deus e, e o resto tudo em paz, né? Você tem muita vontade de voltar para Porto Alegre? Sim, eu estou esperando o um momento. Mas se não der para ir agora, não tem importância, não. Eu aguardo porque a, a, eu faço as coisas não com muita pressa. Eu gosto de ser mais calmo. Na hora certa, né? Na hora certa. E Deus, Parabéns. Deus, Deus tem sempre o, né, o jeitinho dele, né? Então a gente tem que aguardar, né? Parabéns pela força, viu? Obrigado, eu que agradeço. Boa sorte, Léo. Muito obrigado por abrir as portas da casa da Tese Catânia para a gente contar essa história. Que é muito bonita, se as pessoas puderem ajudar, fiquem à vontade. Me liga agora para fechar como é que o pessoal faz para ajudar a casa. Olha, Jota, é, a gente pede aos comerciantes que olhem com mais carinho né, para a gente aqui. É, graças a Deus a prefeitura está ajudando da forma que pode, mas ainda a gente precisa muito de vocês. É, para ajudar, você pode ligar o 9537 1251, esse é o Zap. Como também a gente tem a nossa página no Face. Caso de Apoio na Tese Catanha, você pode estar entrando em contato diretamente comigo também. E toda ajuda que vem é muito bem-vinda. Inclusive, Léo, nesse momento, recebendo uma doação do Rotary Clube, parceria com a Frevança Capo Baribre, do J Neto, é importante essa ajuda, né? Demais, demais. A gente tem essa parceria, nosso amigo Pedro aqui, que representa a, a Rotary. Todos os anos ele faz essa campanha e é uma força muito grande que ele nos dá e muito satisfatório para a gente, porque assim quando chega uma doação a gente o dinheiro que comprar aquelas coisas a gente já investe em material de construção alguma coisa para casa e nosso amigo Pedro todo ano está com a gente é uma ajuda muito importante Pedro é importante ajudar as pessoas que precisam né bom dia meu amigo é muito importante nós que fazemos Rota de Santa Cruz a gente tem esse compromisso né que fica é, diretamente com o pessoal que mais necessita nós como é, acompanha aqui o nosso amigo na casa de apoio aqui, com o pessoal a gente faz de tudo o que puder de arrecadação para fazer a, as doações e principalmente com a frevança o amigo, do companheiro J Neto que ele arrecadou e disponibilizou para nós do Rotary e a gente faz de tudo para fazer um excelente trabalho, obrigado Ok, J Neto, o negão me diga uma coisa, é bom se divertir, tocar frevo para o povo e também ajudar as pessoas que precisam? Verdade, é, já Mas há 16 anos que acontece o frevo Ança Capibaribe e todos os anos é, é destinado a uma entidade. E esse ano, como eu estou agora, faço parte do Rotary Club. eu achei por bem, chamei o companheiro Pedro, o presidente do Rotary Club Santa Cruz, os companheiros, as companheiras, e achei por bem de doar, fazer a doação. É, do que foi arrecadado no Frevança Capibaribe através do, na parceria com o Rotary Clube, certo? E esse ano a arrecadação foi bem menor por conta do, das restrições, do, por conta da pandemia, mas, de qualquer forma, é, quando, podendo servir, é, o, que, o importante é poder servir. É o que estamos fazendo, que o Rotary Clube faz, é o que o Frevança Capibaribe vem fazendo a, ao longo desse tempo. Aí, parabéns. Ajudo você também essa casa importante para Santa Cruz do Capibaribe. Casa de apoio na Técio Catanha. Com imagens de Eduardo Brito, J. Lima, o comunicador da verdade.